aproveitando a sobra, veio lá, todo mundo patinou, ele mandou de esquerda. Eu não vi não, mas é lance pro Teodoro de Castro Lino, se teve empurrão ou não, parecia dois escorregando, o Saulo esperto diminuindo, agora Rio Verde 2, na verdade Vila Nova 2, Rio Verde 1, Teodoro de Castro Lino, houve o falta ou não? Olha, nessa imagem aí, a imagem de conclusão, pra mim não houve nada. Concentrado ali o Wendel, apontando o canto, provocando, vem o Saulo, caminhou, partiu! Gol! Nessa aí o Wendel só olhou, e aí a festa da torcida aqui no estádio Mozart Veloso do Carmo, pra você em outro ângulo, como bateu bem, agora Rio Verde 2, Vila Nova 3. Ah, isso aí é bater um pênalti com consciência, né? Olha o goleiro num canto, bola no outro. É, ali não teve sorte, teve competência. Party non-stop.